Ô bicha paia, né? Ave Maria. De águia, né? Tem um nojo de bicha assim. Bicha que se passa, bicha que se acha. Ela pensa que é a última bicha do mundo. Não é assim as coisas. Minha filha, aqui tem, ó. O que é, mulher? Tu tá falando de mim? Nada de você. Sua vagabunda. Repete o que tu falou. Sua colgada. Checadeira. Você é uma checadeira. Você não faz a tchuca. Sua roubada. E aí? Como é? Me acredito. O que é, mulher? O que é que tu quer? Essa bicha vai me pagar.